celeridade reuniu centenas de autoridades civis e militares no Palácio Piratini. José Ivo Sartório recebeu o cargo de governador de Tarso Genro. Recebo o meu abraço fraterno, o meu respeito e o desejo que o senhor e sua equipe de governo façam um bom governo. Não é fácil, mas sei que esse é o seu propósito, sei que esse é o seu objetivo. No discurso, o governador empossado disse que um novo momento começa agora. José Ivo Sartori destacou que vai trabalhar com respeito, transparência e menos burocracia no Estado. Precisamos melhorar nossos indicadores de educação, de saúde, de segurança pública. Precisamos melhorar nossa competitividade. Precisamos melhorar nossa infraestrutura. Precisamos destravar o Rio Grande. E isso só vai ser possível com um novo olhar sobre a gestão do Estado, com foco na eficiência, na transparência e no resultado. O gasto do Estado precisa ter como foco o interesse público. Depois, Sartori acompanhou Genro até a porta do Palácio. Em seguida, deu posse aos 22 secretários de Estado. Eu digo para toda a nossa equipe que nós estamos aqui a serviço do público. Quem não entendeu isso, quem não entendeu isso, não entendeu a política de nada. Antes da posse, Sartori assumiu o compromisso de cumprimento à Constituição na Assembleia Legislativa.